Não, hoje eu só peguei os papéis. Mas a todos, em nome de Deus, na forma regimental, solicito ao senhor secretário fazer a chamada para o meu presente. Deixei o pedido da última, do último contra-cheque, que eu não lembro. Eu deixei lá com alguém. Eliane Oliveira Santos Pico. O expediente constou da leitura das matérias, correspondência dos vereadores Gilmar dos Santos Pereira e João Coleta Barbosa, justificando a ausência da reunião. Ofício 2.2 do gabinete do prefeito, que encaminha os projetos de lei 18, 19, 20 e 21 e requer a substituição do projeto de lei número 15/2017, que visa, respectivamente, instituir normas para regularização fundiária urbana no município de Nanuque, revogando a lei 2246/2014 das providências. Autoriza o município de Nanuque a celebrar convênio e transferir recursos financeiros ao Instituto Servi na forma que especifica. Dispõe sobre a restauração do Sistema Municipal de Defesa do Consumidor, CMDC, da Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa ao Consumidor, PROCON, do Conselho Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, CODECON, do Fundo Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, FMPDC, e da outras providências.
Institui e regulamenta o Conselho Municipal de Juventude de Nanuque, Conjuve, e da outras providências. Dispõe sobre a execução do Conselho Municipal da cidade e da outras providências. Correspondência do Excelentíssimo Senhor Juiz de Direito, Dr. Thales Flores Taipina, comunicando que tomou posse ao exercício na primeira vara da comarca de Nanuque. Ofício número 448/2017, da segunda promotoria da comarca de Nanuque, referente ao procedimento administrativo, fiscalização continuada do PMG 0443-17-000-237, dígito 4, que informa e requer informações referentes ao procedimento em epífe instaurado e cumprimento ao PGA 2016-2017, MPMG, com o propósito de acompanhar e fiscalizar o cumprimento das determinações da Lei de Acesso às Informações e Lei de Responsabilidade Fiscal, referente à transparência da gestão pública fiscal no âmbito do Poder Legislativo Municipal de Nanuque. Ofício 453/2017, da Promotoria da Comarca de Nanuque, referente ao procedimento administrativo, fiscalização continuada, número 0443-17-000-243, dígito 2, que informa e requer referente a procedimento instaurado e cumprimento ao PGA 2016-2017-MG, com o propósito de acompanhar e fiscalizar a normatização do custeio de viagens de agentes públicos do Poder Legislativo Municipal de Nanuque. Ofício número 50/2017, da Procuradoria-Geral do Município, encaminhado ao Senhor Promotor de Justiça da Comarca de Nanuque, Dr. Tomás Henrique Zanelas Fortes, referente à falta de fornecimento de água pela Copasa em nosso município. Ofício número 211/2017, do Gabinete do Prefeito, em resposta às indicações 264 a 274 e 275, de autoria da vereadora Rosilene Ramos Almeida. Ofício número 212/2017, do Gabinete do Prefeito, em resposta às indicações número 274, de autoria da vereadora Eliene Oliveira Santos Tigre. Ofício número 213, do Gabinete do Prefeito, em resposta às indicações 273 e 274, de autoria do vereador Sidney Pereira de Silva. Ofício número 235, do Gabinete do Prefeito, em resposta à indicação número Edson Fernando dos Santos. Ofício 239, do Gabinete do Prefeito, em resposta número 284 a 290, de autoria do vereador Carlos Lucas Nascimento. Ofício do Gabinete do Prefeito, em resposta às indicações 282 a 3, de autoria da vereadora Eliene Oliveira Santos Tigre. Ofício 245, do Gabinete do Prefeito, em resposta às indicações 280 e 281, de autoria do vereador Rufino de Freitas Caris Neto. Ofício 246, do Gabinete do Prefeito, em resposta ao ofício 484, de autoria do vereador Gilmar dos Santos Pereira. Ofício 247, do Gabinete do Prefeito, em resposta ao ofício número 5, de autoria do vereador Sidney Pereira Silva. Ofício 248, do Gabinete do Prefeito, em resposta ao ofício 487, do vereador Edson Fernando Santos. Prestação de contas detalhada da Câmara Municipal de Nanuque, referente ao período de 1º de abril de 2017 a 30 de abril de 2017. Convite. A UNEC Campus Nanuque convida para participar da palestra motivacional voltada à melhor desempenho no trabalho, a ser realizada 3 de junho de 2017, às 17 horas e 30 minutos, na Câmara Municipal. A apresentação de proposições contou com a apresentação das seguintes matérias: moção de repúdio à Copasa devido à suspensão total do abastecimento de água por cerca de uma semana, que provocou suspensão de aulas, impedimento do funcionamento de várias instituições, setores industriais e comerciais, além do efetivo transtorno causado em cada residência da cidade, o que ocasionou muita ansiedade, angústia e insegurança na população, que além de privação de água, não foi comunicada com a devida da falta do retorno do abastecimento da água, caracterizando-se descaso e desrespeito total com a nossa comunidade. De autoria dos vereadores Rosilene Ramos Almeida, Valdemar Favoretti de Souza, Marcelo Santos Félix, Antônio Carlos Aranha Ruas, Benta Viegas Bozada, Carlos Douto Nascimento, Edson Fernando Santos, Helenes Oliveira Santos Tigre, Gilmar
dos Santos Pereira, Gilson Coleta Barbosa, Alfino de Freitas Carlos Neto, Solon Ferreira da Rocha Filho, Sidney Pereira Silva e Gilmar dos Santos Pereira. Indicação 339-343, de autoria do vereador Carlos Lucas, que visam revitalização, reforma e reposição de calçamento da Praça Mirante na Avenida Belo Horizonte, regularização do trânsito com fixação de placas de proibido estacionar em frente às escolas do Candário, se possível colocar mão única em frente à mesma, regularização do trânsito com fixação de placas de proibido estacionar em frente ao Colégio Santo Antônio, se possível colocar mão única em frente à mesma, substituição de todas as luminárias da Avenida Ivo Dantas Lages por lâmpadas de maior potência. Requerimento 035-2017, requer a mesa, presidente da mesa, que a seguinte providência, encaminhar a procuradora desta Casa Legislativa, doutora Helene Meira Stauff, presente requerimento, com a finalidade de que a mesma analise as jurídicas cabíveis ao caos provocado pela Copasa no nosso município, devido à suspensão total do abastecimento de água por cerca de uma semana, que provocou a suspensão de aulas, impedimento do funcionamento de várias instituições comerciais, além do efetivo transtorno residente dessa cidade. Com muita ansiedade, angústia e insegurança da população, que além da privação de água, não foi comunicada a sua devida antecedência a falta e o retorno da mesma, caracterizando assim descaso e desrespeito total com a nossa comunidade. De autoria dos vereadores Rosilene Ramos Almeida, Valdemar Favoretti, Marcelo Santos Félix, Antônio Caranha Ruas, Benta Viegas Bousada, Carlos Lucas do Nascimento, Edson Fernando dos Santos, Eliane Oliveira Santos Tigre, Gilmar dos Santos Pereira, Gilson Coleta Barbosa, Rufino de Freitas Carlos Neto, Solon Ferreira da Rocha Filho, Sidney Pereira Silva, Gilmar dos Santos Pereira. Requerimentos 033 e 034, de autoria do vereador Marcelo Santos Félix, que requer do senhor prefeito municipal as seguintes informações referentes às obras de construção do Campo Society e da creche do bairro 7 de Setembro. Qual o valor total, o valor pago, quais serviços contratados já foram executados, quais ainda não foram executados, por que a obra não foi concluída dentro do prazo estipulado no contrato e se o serviço executado foi devidamente fiscalizado e se está dentro dos parâmetros técnicos exigidos pelo contrato. Qual a previsão da conclusão da obra? Qual o nome da empresa responsável pela obra? A empresa notificada, indicação número 345, de autoria dos vereadores Rufino de Freitas Carlos Neto, Marcelo Santos Oliveira Santos Tigre, que visa a revitalização da Praça Américo Machado e Coreto Municipal, conhecida popularmente como Praça da Gurilândia. Indicações 338-344, de autoria do vereador Sidney Pereira Silva, que visa a criação e reforma de aquisições de novos equipamentos e funcionamentos regular permanente de consultórios odontológicos nos distritos rurais, instalações de microbras militar nas proximidades do 418, com abrangência nos bairros de Jacinto. Moção de aplauso. A 24ª Companhia de Polícia Militar Independente, representada pelo seu comandante Major Elson Ferreira dos Santos, pelo transcurso do 102º aniversário da corporação, de autoria dos vereadores Antônio Gilmar dos Santos Pereira, Gilson Coleta Barbosa e Cireira Silva. Requerimento verbal. Os vereadores Valdemar Favoretti de Souza e Marcelo Santos Félix requerem à mesa diretora que seja encaminhada ao senhor prefeito municipal cópia do abaixo assinado da rua Campsite, no bairro 7 de Setembro, que requerem a construção de 3 redutores de velocidade referida via pública. O vereador Marcelo Santos Félix requer que seja oficiado ao senhor prefeito municipal, dando as seguintes providências: revitalização da praça localizada ao lado do terminal de Nanuque, poda das árvores localizada no entorno do terminal rodoviário de Nanuque, máquinas agrícolas estacionadas nas imediações do terminal rodoviário de Nanuque, liga esposada, requisição de direito feito, solicitando as seguintes providências através da nossa cidade, tindo ao estado, limpeza da operação para buracos na rua Ursulina Mendes, no bairro Calça da Avenida das Rosas, no bairro de Isabel Ferraz de Brito, na apresentação de pareceres, consultor da apresentação de pareceres das seguintes comissões:
parecer número 028/2007, comissão de redação, favoráveis à adoção do requerimento 032/2017, apresentado pela vereadora Benta Esbousada. Na ordem do dia, constou da discussão das seguintes matérias: projeto de lei 17, aprovado em segunda discussão e votação por unanimidade. Requerimento 0327, aprovado em única discussão e votação por unanimidade. A senhora presidente, nos termos do requerimento 16 e autoria do vereador Carlos Lucas do Nascimento, convido o senhor Marcelo da Silva Carlos, representante da Copertur, para prestar esclarecimentos referentes ao transporte escolar do município de Nascimento. Questionamentos dos senhores Velhos do Nascimento e Favorete de Souza, o senhor Marcelo da Silva Cardoso, representante da Copertur, finaliza agradecendo aos senhores vereadores, colocando-se à disposição para novos esclarecimentos. No grande expediente, usaram a palavra os seguintes senhores vereadores: Solon Ferreira da Rocha Filho, Valdemar Vorela de Souza, Antônio Carlos Aranha Ruas, Carlos Lucas Santos e a senhora presidente agradece a presença de todos e declara encerrada a sessão. Está em votação a ata que acaba de ser lida. Com a palavra, senhores vereadores. Nenhum vereador se manifestando, declara aprovada. Solicito ao senhor secretário fazer a leitura do expediente. NUC 19, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, os cumprimentos se presente para comunicar a Vossa Excelência que não poderia participar da reunião ordinária de 19 de junho de 2017, devido à febre e mal-estar. Atenciosamente, Sidney Pereira Santos. Presidente da Câmara Municipal. Senhora Presidente, com os meus cumprimentos, me do presente para comunicar a Vossa Excelência que não poderia participar ordinária no dia 19 de junho de 2017, devido ao horizonte para tratar de interesses do nosso município. Atenciosamente, Eliênes Oliveira Santos. Ofício 252/2017, Gabinete do Prefeito. Assunto: requer prorrogação de prazo para resposta ao ofício número 496/2017, referente ao relatório final da Comissão Especial. Senhora Presidente, demais vereadores, em atenção ao ofício 496/2017 da Comissão Especial sobre o relatório final dos assuntos pertinentes da casa, que nos seja concedida a prorrogação de prazo para a resposta de 30 dias, uma vez que o prazo considerado anteriormente foi insuficiente para levantamento das informações. Sem mais, para o momento, nos colocamos à disposição para os esclarecimentos que fizerem necessários. Alessandro Moreira Ferreira, Procurador-Geral do Município. Ofício 257, Gabinete do Prefeito. Encaminha proposição de lei que institui o Código de Direito e Bem-Estar Animal. Ilustre Presidente, nessa cordial visita, externamos nossos sinceros cumprimentos e oportunamente encaminhamos a proposição de lei que trata da instituição do Código de Direito e Bem-Estar Animal, o que, dada a relevância da matéria e anseio popular, para que possamos dar uma destinação adequada aos animais que se encontram soltos e abandonados em vias públicas. Rogo e requiro a tramitação da presente proposição em caráter de urgência urgentíssima nos termos do regimento interno desta Casa Legislativa. Nesses termos, nos colocamos à disposição para esclarecimentos que se fizerem necessários. Roberto Jesus, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 22, institui o Código de Direito e Bem-Estar Animal do município de Nanuque e da outras providências. Cartório de Feitos Especiais, Unidade de Goiás, Belo Horizonte, 2 de junho, Poder Judiciário. Senhor Presidente, encaminho a Vossa Excelência para os devidos fins cópia do acordão proferido na ADI número
1000-16-04-5408, 8000, cujo dispositivo foi disponibilizado no Diário do Judiciário Eletrônico de 1/6 e publicado em 2/6/2017. Atenciosamente, Alexandre Aurélio de Oliveira, escrivão do cartório de feitos especiais, unidade. Com a palavra os vereadores para apresentação de proposição sem discussão. Com a palavra, vereador Gilmar. Boa noite, senhora presidenta. Boa noite, senhores vereadores, público presente, sejam todos bem-vindos. Obrigado pela presença. Indicação número 350 de 2017. O vereador Gilmar dos Santos, no uso de suas atribuições, remete ao executivo a seguinte indicação: descentralização do projeto Vem para a Praça, com a promoção de eventos nos bairros de Nanuque e também nos distritos. Com o sucesso do projeto Vem para a Praça, desenvolvido na Praça da Bíblia, reunindo economia, música, artesanato e outras atividades culturais, recomendo ao executivo e ao setor de cultura e turismo que o evento seja descentralizado e possa contemplar também os bairros e os distritos. Vila Gabriel também, uma vez por mês, o bairro seja sorteado para sediar uma programação festiva a cada final de semana e que sejam acrescentadas outras ações. Gilmar dos Santos, autor. Vale aqui lembrar a questão do sucesso do projeto Vem para a Praça, né, que possa estar também aumentando a questão desse projeto para, se possível, nos bairros. Ação 350-17. Vereador Gilmar dos Santos, no uso de suas atribuições, remete ao executivo a seguinte indicação: ação conjunta Carinho de Mãe, em Nanuque. O projeto oferece cursos gratuitos para gestantes em situação de vulnerabilidade social, quando são ministradas palestras sobre cuidados durante a gestação e com recém-nascido, Zika vírus na gravidez, cuidados e prevenção, importância da vacinação de crianças e do teste do pezinho, entre outros temas. As informações são repassadas por profissionais especializados e com vasta experiência no atendimento a graves e recém-nascidos. Gilmar dos Santos, vereador autor. Eu queria que, como a gente conversou antes, senhor presidente, enviasse uma moção de aplauso e, se possível, todos os vereadores assinassem também, pelo evento, né, de carros houve em nossa cidade. Ah, já está. Ah, ok. Com a palavra, vereador Antônio Carlos. Senhora presidente, novos colegas, público aqui presente, cumprimento a pelo meu amigo Marcelo, secretário de Agricultura, todos de... Indicação número 349-2017, vereador Carlos Aranha Ruas. Prioridade em ações de gestão municipal de resíduos de serviços de saúde em parceria com o governo de Minas. A justificativa, colegas, é que é imprescindível que a administração municipal dê prioridade ao esforço que vem sendo desenvolvido em parceria com o governo de Minas Gerais por meio da Fundação Estadual de Meio Ambiente, a FEAM, sobre a gestão municipal dos resíduos de saúde. Nanuque já recebeu o questionário sistematizado, no qual são solicitadas informações sobre geração, coleta, transporte e destinação dos resíduos de serviços de saúde no município a serem apresentados, bem como as informações sobre a terceirização do tratamento de outros aspectos adotados pela Prefeitura na gestão de resíduos de saúde. Importante que se observe o prazo de 30 de junho para que as Secretarias de Saúde e Meio Ambiente tenham o questionário totalmente respondido e questão
Então, é questão de saúde e prevenção ambiental e de melhor qualidade de vida para a nossa população. Gabinete do vereador, 19 de junho de 2017, vereador Antônio Carlos Aranha Ruas, atentar à lei e regimento interno deste legislativo, apresenta a seguinte indicação para a ciência do setor e de todos os vereadores com posterior encaminhamento ao senhor prefeito municipal. Mobilização dos representantes políticos na esfera estadual para a inclusão de Nanuque no Voo em Minas Gerais. Projeto de integração regional de Minas Gerais, modal aéreo, visando implantar linha aérea regular de Nanuque a Belo Horizonte. Senhores vereadores, foi criado no atual ato do governador Fernando Pimentel o Voo em Minas, projeto de integração regional de Minas Gerais, modal aéreo, uma iniciativa do governo de estado por meio da CODEMIG e é uma das parcerias das secretarias públicas para promover o desenvolvimento econômico regionalizado com o projeto. Cidades mineiras passaram a ter ligações aéreas com a capital, com a redução das distâncias entre as cidades, os negócios regionais e o turismo passam a se decolar de forma mais intensa. A informação do CETOP foi redigida com aproveitamento dos dados de pela Comissão Especial dos Aeroportos da Assembleia Legislativa, instalada em 2008, para estudar investimentos visando fortalecer a ação regional. Foi constatado que o aeroporto de Nanuque necessita de poucos investimentos para ficar em plenas condições de receber linhas aéreas regulares, como a remoção de um lixão nas proximidades, ação da pista e equipamentos operacionais. Isso foi dado. Em resumo, Nanuque, nada. Até hoje aconteceu. Esperamos que agora, com a união da classe política, maior empenho do atual prefeito, a presença de um nanuquense na diretoria da CODEMIG, o Zito Vieira Filho, reconhecido como Zito Vieira, diretor de serviços, passamos a respirar novas expectativas. Sala das sessões, em 19 de junho de 2017, vereadores Antônio Carlos Ruas e Sidney Pereira Silva. Obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Gilson Coleta. Boa noite a todos e a todas. É, indicação 355/2017. Senhora Presidente, o vereador que subscreve e confirma a lei orgânica é o gramado sintético e o treinamento para o soldado e iluminação lá no bairro de 7 de setembro. Sala das sessões, 19 de junho de 2017. E os coletas Barbosa. Qual o valor total da obra e qual o valor que pagou? Quais serviços contratados já foram executados e quais ainda não foram executados? Por que a obra não foi concluída dentro do prazo de 90 dias, conforme estipulado no contrato? Se o serviço executado foi devidamente fiscalizado e se está dentro dos prazos exigidos pelo contrato? Qual a previsão para a conclusão da obra? Quais foram penalizadas aplicadas empresa contratada, haja vista que, de acordo com o contrato, na ocorrência de atrasos na entrega da obra, a Prefeitura Municipal poderá aplicar as penalidades previstas no mesmo. Sala das sessões, 19 dias do mês de junho de 2017. Benta Viegas Bousada, vereadora autora. Obrigada, senhora presidente. Com a palavra, o vereador Rufino. Boa noite a todos aqui. Senhor presidente, estou entrando com a indicação 346/2017, que indica o exercício do senhor prefeito municipal no sentido de providenciar a sinalização das três pontes da nossa cidade,
Infelizmente, as pessoas estão ultrapassando os carros existentes aqui no município, bicicleta, moto, tudo cortando um carro no, em cima da ponte. Eu gostaria que o prefeito fizesse uma sinalização de proibido isso, viu? Muito obrigado, senhor presidente. Continua aberta a palavra. Continua aberta a palavra. Com a palavra, vereador Marcelo Félix. Boa noite a todos. Moção de aplauso aos vereadores que essa subscreve, dispensada a formalidade de regimento, requer que seja consignada a moção de aplausos ao senhor Keiler Santos Lobão, pela primeira realização do encontro de veículos automotores do Facebook, dado dia 18 de junho de 2017. Sala das sessões, 9 de junho de 2017, Câmara Municipal de Nanuque. E está à disposição aqui, os colegas queiram assinar, né, foi apresentada pela casa. Senhor presidente, questão de ordem. Pois não. Não sei se foi constado o nome do Vambert também. As pessoas responsáveis. O alemão, essa aqui é só para simbolizar. Na verdade, a Val vai fazer o diploma e vocês todos vão. Tudo tá bem? Obrigado. Todos os outros. Isso. Tem mais ofício? Continua aberta a palavra. Como é que está sua bateria? Proposição sem discussão? Não, um pouquinho. Com a palavra os vereadores para apresentação de pareceres. Tem? Com a palavra o vereador Carlos Lucas. Comissão Pública, parecer 09/2017. Projeto 21/2017. Autoria, Executivo Municipal. Ementa, dispõe de ação do Conselho Municipal da cidade e das providências. Atório. A matéria em análise tramitada legislativa por iniciativa do senhor prefeito sobre a forma de projeto de lei apresentado na 18ª reunião ordinária realizada dia 12 de julho de 2017. Trata-se da criação do conselho de caráter consultivo e deliberativo, responsável pela política municipal de desenvolvimento urbano e sustentável, um canal efetivo de participação da população na forma de políticas públicas. Parecer é de comissão do 41 do regimento interno. A matéria é submetida à análise e atende às normas regimentais e o dispor da lei orgânica municipal. Conclusão. Comissão de Administração Pública, através dos seus membros, vereadores Carlos do Nascimento, Edson Fernandes dos Santos e Rufino Friscares Neto, é de parecer favorável à tramitação do projeto de lei 021-2017. Sala das sessões, 9 de junho de 2017, Carlos do Nascimento, Edson Fernandes dos Santos, Rufino Friscares, comissão. Comissão de Administração Pública, parecer 08-2017. Matéria. Projeto de Lei 09/2017. Executivo Municipal. Ementa. Dispõe sobre a reestruturação do Sistema de Defesa do Consumidor, SMDC, da Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, PROCON, do Conselho Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, CONDECON, do Fundo Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, FMPDC e da outras províncias. Relatório. Análise de tramitação destacada da ativa por iniciativa do prefeito municipal sobre a forma do projeto de lei apresentado na 18ª reunião ordinária realizada dia 12 de julho de 2017. Reformulação da lei 27 de 31 de outubro de 2007 que dispõe sobre a organização do sistema municipal de defesa do consumidor.
e instituiu o Conselho Municipal de Defesa do Consumidor, CONDECON, para melhor proteção do consumidor. Parte incontestavelmente mais fraca técnica e economicamente em relação de uma melhor aplicação do Fundo Municipal. Parecer 309/2017 é de competência da Comissão de Regimento à linha do artigo. A matéria submetida à análise tende às normas regimentais e o disposto da lei orgânica municipal. Conclusão: a Comissão de Administração Pública, através dos seus membros, vereadores Carlos do Nascimento, S. Fernando Santos e Rufino Frescares Neto, é de parecer favorável à aplicação do projeto de lei 019/2017. Sala de sessões, 19 de junho de 2017, Carlos do Nascimento, S. Fernando dos Santos, Rufino Frescares, comissão. Com a palavra, a vereadora Benta. Requerimento 033-034/2017. Comissão de Redação, Justiça e Legislação, parecer número 029-030/2017. Data 12 de junho de 2017. Autoria: Marcelo Santos Félix. Ementa: chefe do senhor prefeito municipal, as seguintes informações referentes à obra da construção da creche Campo Society do bairro 7 de Setembro. Qual o valor e qual o valor? Quais os serviços contratados que foram executados? Por que a obra não foi concluída dentro do prazo de contrato? Executado foi fiscalizado e está dentro dos parâmetros técnicos exigidos pelo contrato. Qual o nome responsável? Em análise, tramita nesta casa legislativa por vereador Santos Félix, sua forma de requerimento apresentado na 18ª ordinária realizada. Trata-se de pedir ao senhor prefeito municipal das prerrogativas vigentes do regimento interno da legislativa. Complete a comissão de redação, justiça e legislação, ação final das proposições que dos aspectos jurídicos constitucionais e das proposições de entendimento às alíneas A e B do inciso 1º do artigo 41 interno. A matéria submetida à análise atende aos legais e constitucionais. Conclusão: a comissão de redação, justiça e legislação, através dos seus membros, vereadores Antônio Carlos Aranha Ruas, Benta Viegas Bousada e Rocha Filho, vai ser favorável à votação dos requerimentos número 033 e 034 de 2017. Sala das sessões, 19 de junho de 2017, Antônio Carlos Aranha Ruas, Benta Viegas Bousada, Solon Ferreira da Rocha Filho. Obrigada. Com a palavra, o vereador Antônio Carlos Parecer. Comissão de Obras Públicas, parecer número 004/2017. Matéria: projeto de lei número 020/2017, 12 de 2017. Autoria: Executivo Municipal. Emenda: Instituto Municipal da Juventude de Nanuque e da Outras Providências. Relatório: a matéria em análise tramita na Casa Legislativa por iniciativa do senhor prefeito municipal na 18ª reunião ordinária realizada no dia 12 de junho de 2017. Trata-se de instituição e regulamentação do Conselho Municipal de Saúde de Juventude de Nanuque, visando possibilitar a participação de jovens de diferentes segmentos na ação de pessoas, propondo ações seus interesses. O projeto de lei número 020/2017, competência da Comissão de Obras e Serviços Públicos, em atendimento às linhas E
e G do inciso 3º do artigo 41 do Regimento Interno. A matéria submetida à análise tende às normas regimentais e a disposto na Lei Orgânica Municipal. Conclusão: a ação de obras e serviços públicos através dos seus membros, vereadores Antônio Caranha Ruas, Benta Veigas Boadas, Elienes Oliveira Santos Tigre, é de parecer favorável à tramitação do projeto número 020/2017. Sala das Sessões, 19 de junho de 2017, vereadores Antônio Carlos Aranha Ruas, Benta Vieira, Elienes Oliveira Santos Tigre, pela comissão. Obrigado. Com a palavra, Gilmar. Orçamento e tomada de contas, parecer número 087. Matéria, 18 de 2017. 12 de junho de 2017. Autoria, Prefeito Municipal. Ementa, autoriza o município de Nanuque a celebrar convênio e transferir recursos financeiros ao Instituto Servi, da forma que especifica. Relatório, a matéria em análise tramita nesta Casa Legislativa por iniciativa do senhor prefeito sob a forma de projeto de lei apresentado na 18ª reunião ordinária realizada no dia 12 de junho de 2017. Dispõe sobre a celebração de convênio e transferência de recursos ao Instituto Servi, escrito em CNPJ MF 1046-9131-1000, ao contrário, com sede à Rua Ari 524A, Centro de Nanuque, declarados de utilidade pública municipal através da Lei 2098 de 2012. Na justificativa anexa ao projeto afirma que o Instituto Servi é uma associação civil sem fins econômicos de caráter assistencial, social, educativo, ambiental, de direitos humanos, de ajuda humanitária, de valorização à vida, sem fins lucrativos ou políticos, com fundamentos filantrópicos. Parecer, o projeto de lei número 018 de 2017 é de competência da Comissão de Finanças, Orçamento e Tomada de Contas, em atendimento à linha A do inciso 2 do artigo 41 do Regimento Interno. A matéria submetida à análise atende às normas regimentais e ao disposto na Lei Orgânica Municipal. Conclusão, a Comissão de Finanças e Tomada de Contas, através de seus membros, vereadores Gilmar dos Santos, Gilson Coleta e Sinei Pereira, é de parecer favorável à tramitação do projeto de lei número 08 de 2017. Ações 19 de junho de 2017, Gilmar Santos, Sidney Pereira. Bom dia. Secretário, fala a leitura da matéria em pauta. Projeto de lei número 17. Instituto Municipal. Esta é a matéria que ainda palavras. Nenhum vereador se manifestando. Está em voto. Os vereadores que rejeitam, que levantar. Aprovado. Município de Nanuque, projeto autoriza os financeiros. Tudo servido. Jesus, prefeito municipal. Está em discussão e votação a matéria que acaba de ser lida. Com a palavra, os senhores vereadores. Nenhum vereador se manifestou. Pois não. A matéria está em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Os que rejeitam, queiram se levantar. Aprovado. Município de Nanuque, projeto de lei número 19. Dispõe sobre a reestruturação do Sistema Municipal de Defesa do Consumidor, SMDC, da Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, PROCON, do Conselho Municipal de Proteção e Defesa do CODEC, Fundo Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, MPDC, e da outras providências.
Sala das Sessões, Roberto Jesus, Municipal. Está em discussão e votação a matéria que acaba de ser lida. Com a palavra, senhores vereadores. Nenhum vereador se manifestando, está em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Os que rejeitam, queiram se levantar. Aprovado. Projeto de Lei nº 20, institui e regulamenta o Conselho Municipal de Jesus, prefeito. Está em discussão e votação a matéria que acaba de ser lida. Com a palavra, senhores vereadores. Nenhum vereador se manifestando está em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Que rejeitam, queiram se levantar. Aprovado. Município de Nanuque, projeto de lei número 21, dispõe sobre a criação do Conselho Municipal da cidade e da outras providências. Roberto Jesus, prefeito municipal. Discussão e votar na matéria que acaba de ser lida. Com a palavra, senhores vereadores. Nenhum vereador se manifestando está em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Os que rejeitam, queiram se levantar. Aprovado. Requerimento número 033/2017. Vereador signatário, nos as suas atribuições, conforme na lei orgânica e regimento interno deste poder, requer ao senhor prefeito municipal que seja encaminhado o presente requerimento. Qual solicita a da creche do 7 de setembro? Qual o valor total da obra? Qual o valor já foi pago? Quais serviços contratados já foram executados? Quais não foram executados? Por que a obra não foi concluída dentro do prazo estipulado no contrato? Se o serviço executado devidamente fiscalizado está dentro dos técnicos exigidos pelo contrato, qual a previsão da conclusão da obra? Qual o nome da empresa responsável pela obra? E a empresa já foi notificada? Sala das Sessões, 12 dias do mês de junho, Marcelo Félix, autor. Está em discussão e votação a matéria que acaba de ser lida. Com a palavra, senhores vereadores. Nenhum vereador se manifestando está em votação. Vereador que aprova, sentados. Os que rejeitam, aprovado. Presidente, o vereador deste nos é substituído que seja encaminhado a respeito do campo social, vai ser o valor total da obra já foi dentro do no contrato. Se o serviço executado realizado, se os técnicos exigidos pelo contrato, o responsável. Está. Acaba de falar, senhores vereadores. Nenhum vereador está vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Os que rejeitam, queiram se levantar. Aprovado. Passamos ao grande expediente. Com a palavra, senhores vereadores. Pois a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores aqui presentes, nossos amigos, e dia Roberto Schieber, ruas do Novo Horizonte, com a planilha de e o estou endereçando esse projeto ao senhor Rodrigo Pacheco, foi o deputado federal que nós apoiamos aqui em Nanuque. O projeto fica na cerca de 497.562. O projeto faz o deputado colocar orçamento da União, valor, contador Alberto Reza, Demóstenes Pereira Campos, José Francisco Costa e Ferreira, porque foi deputado aqui, é segundo deputado mais bem votado,
perdemos para o deputado Rios, mas foi o segundo deputado federal mais bem votado na Nuke. Então, mandando isso para ele lá, que hoje está parte, ele é presidente da CCJ, da Câmara Federal. Então, estou mandando esse projeto para eles lá, para ver se consegue. Isso aí não é já confirmado, é para ver se ele consegue colocar no orçamento da União. Presidente, conforme correspondência recebida do senhor prefeito, onde cita mais 30 prazo, solicita da municipal de prazo para que responda a Câmara Municipal que foi instalada para que nós apurasse o assalto e a não cumprimento das leis que a Copasa assim faz, continua fazendo e continuando na cidade em outras gestões. Continua mandando na cidade como outras gestões. Perto, prefeito do município, tem que tomar as devidas águas sem que pedir permissão à prefeitura. Pede permissão, chega numa rua, há buraco, fecha buraco e não tem uma autorização da prefeitura. Ela continua fazendo obrigação, se ela vai mexer numa rua, ela tem pura obrigação de pedir licença ir lá na prefeitura e solicitar autorização para ela mexer em tal rua. E continua fazendo a mesma sacanagem que fazia com as admissões. Nós, na comissão, meu amigo Aranha, nós tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nós solicitamos 14, nós enviamos para o prefeito 14 solicitações e que resolva o negócio da Copasa. Ele nos pediu 30, mais 30 dias. Como é de praxe, a Câmara dá 30 dias, voltou para outros órgãos da cidade, não poderíamos, nós fizemos a reunião, de dar ao prefeito os 30 dias, porque vai, para não dizer que nós estamos trazendo um tratamento desigual à Câmara. Então, eu achei por bem, com a conversa com os senhores vereadores, nós achamos por bem resolver os 30 dias que vence dia 13. No caso, pelo que nós determinamos, era dia 3, mas era 20 dias. Então, nós vamos dar 30, porque sempre é dado esse prazo para todo mundo. Não seria diferente com o senhor prefeito. Então, 14 solicitações, ele não respondeu nenhuma e não solicitou mais prazo. Eu vou alertar os senhores vereadores, alertar a senhora presidente, que trata-se de um problema que está em jogo, primeiro, o futuro de nossa cidade. Segundo, 42 mil pessoas dependem da resposta positiva do senhor prefeito. Tem a palavra, vereador. Ô Solon, depois desse prazo aí, quais as medidas que a gente aqui, a Câmara, os vereadores e a presidente, deve ser tomada a partir desse prazo aí? Porque já foi dado um prazo, ele pediu mais um tempo, e depois que finalizar esses 30 dias aí, quais são as providências que a gente poderia estar tomando, não só a comissão, como os outros vereadores também, o vereador Solon? Eu gostaria de esclarecer o meu amigo Mandela, essa
saber o que ele vai mandar, vai nos responder. Assim, a proposta dele, temos meios de tomar as devidas que é cabível, no caso, certo? Então, tem que saber. São 14 respostas que ele tem que nos dar, certo? E eu tenho certeza que ele vai responder as 14 as respostas. Vamos saber se nós vamos mandar ou não. E foi a resposta. Então, precisa que nós recebemos dele a correspondência 30 dias que ele vai nos mandar, ou senão ele também com a correspondência item por item, depender do. Então, eu acho que nós temos dos 42 mil moradores em nossa cidade pró-presidente. Nós estamos aqui com uma bandeira muito forte, uma bandeira que tem que ser respeitada, que são os senhores moradores de Nanuque, que está torcendo. Se você entrar em 10 casas e perguntar sobre a Copasa, todas 10 falam que não quer e que a Copasa tem que tomar outro rumo. Agora eu não vejo quem tem outra visão. A Copasa já não serve mais para Nanuque, porque o que ela vem fazendo aqui é desde 2004. Aliás, 2004 não é. Ela vem fazendo sacanagem na Nanuque desde o primeiro contrato. O primeiro contrato. Aí fizeram outro contrato através das propinas de baixo do pano. Fizeram outro contrato com ela de propina. De novo propina. Vai aparecer de novo propina. E está de olho, senhores vereadores, para que nós possamos dar diretriz nesse prol do senhor. Estamos patrimônio em são, senhores vereadores. O cálculo é acerca de quase 1 bilhão de reais dividido e multiplicado, dá um patrimônio de cerca de 120 milhões é o nessa média. Você pode variar aí de 120, mais ou menos. Inclusive, o senhor prefeito nos informou que já vamos fazer o levantamento do acervo da Copasa. Vamos ver quanto é que chegar. Então, inclusive, eu vi teu papo postou aí que foi liberado um dinheiro aí, 3 milhões de. Tem noção disso aí. Eu defendo, e sempre falei para a senhora, senhora presidente, eu defendo que o prefeito abra o sistema de água e esgoto do município. Que toda cidade que tem não quer trocar por firmas. Cidades são acho que 100 e poucas cidades do estado de Minas Gerais, são as maiores cidades do estado de Minas Gerais. A maior cidade que está em Copasa é Belo Horizonte, Belo Horizonte, Chado, parte é do município e a parte de Copasa. O que ela ganha, ela tem lá. E Teoflotone, que fez o contrato, está soltado também até hoje. E não tem uma cidade que a Copasa não tem problema com o contrato. Então, estão dançando aí, estão querendo dançar o São João, depois do Carnaval, depois final de ano, estão dançando aí, querendo voltar a Copasa para o município, depois de quase 40 anos sem cumprir contrato nenhum. Então, fica aqui minha alerta para os senhores vereadores, e gostaria que todos ficassem firmes, que o negócio daqui para frente vai esquentar. Então, tá bom, obrigado. Palavra. Com a palavra, vereador. Edson. Boa noite, presidente. Boa noite, público presente aqui. Acompanhando a fala do vereador Solon, se cabe mais prazo depois desses 30 dias para o nosso prefeito, que aí a gente esse ano aqui, nessa caminhada aqui, e você pode ter certeza que essa propina não vai chegar até nós não, porque a gente está dos olhos abertos e hoje a gente tem que colocar as coisas claramente para a população, porque
vem sofrendo no nosso município aqui, como o senhor sabe, que o senhor vem com essa luta com a Copasa. Só que agora a gente não vai se corromper não, só nós vamos bater de frente quem for ou com o pé de vir, porque a gente está aqui de cabeça erguida e nós estamos juntos aqui nessa luta para mostrar para eles que a cidade tem jeito, não vai ficar nessa lama o resto da vida. E você pode ter certeza que a gente vai bater nela. E sair daqui, Solon, vai ser um de honra. A gente passou aí 7 dias sem água, não veio uma nota de explicação para o povo, não veio uma justificativa nenhuma, nem do prefeito, nem do vice-prefeito, de ninguém esclarecendo sobre o fato ocorrido dessas bombas. E a gente foi fato de chacota aqui, eu, pastor Lucas, como funcionário da Copasa. Só que não foi isso. A gente vai lá prestar atendimento para que estava sofrendo sem água, sem condição de comprar um galão de água mineral. Então, que fique bem claro para a população que a gente está aqui para ajudar eles da melhor forma, o que é certo na lei, e vamos buscar o conhecimento aqui que tem, como o senhor, que já vem há muitos anos aqui, a presidente da Câmara, o Alemão, o Gilson, o Aranha, o Rufino, são pessoas que vêm há muito tempo aqui nessa casa, que a gente esclarecer muitas coisas que ficaram no passado. E a gente está aqui é para isso. Deus colocou a gente aqui, o povo colocou a gente aqui, e a gente vai honrar a nossa cadeira. Então, fica aqui a apresentação a todos vocês. E o que a gente tiver de levar esclarecimento ao povo, a gente vamos levar, como o senhor sempre diz. Estamos juntos, juntos vamos ficar. Vai ser questão de honra levar a Copasa fora da cidade. Tá? Muito obrigado a todos. Com a palavra, o vereador Antônio Carlos. Senhora presidente, nobres colegas, público presente, novamente. Presidente, eu gostaria que um ofício fosse encaminhado ao nosso prefeito municipal, relativo ao serviço de patrulhamento e limpeza nos bairros Isadelfia Ferraz 2, região noroeste de Nanuque. A questão, senhora presidente, é que os moradores têm, atendendo o clamor dos moradores do bairro Isadelfia Ferraz 2, vimos solicitar ao seu chefe do executivo que providencie de caráter urgente o serviço de patrulhamento e limpeza das ruas das Camélias e rua das Azaleias. A região maior de que o bairro atrasou após anos sem receber nenhuma intervenção do governo municipal, sentem-se como se estivessem até excluídos do perímetro urbano, exatamente porque não exerce uma ação por parte da prefeitura no condizente a esse sentido. As ruas encontram-se em situação de abandono, repletas de buracos, totalmente desniveladas, causando transtorno como a invasão das casas pelas águas das chuvas, por falta de canais de escoamento pluvial. É claro que o sonho acabado por aqueles moradores é de contar com o calçamento das vias de reivindicação que nós vamos sempre defender aqui na Câmara. Mas, pelo menos por enquanto, o patrulhamento a nível já vai diminuir bastante os problemas enfrentados no dia a dia daquela comunidade. A gente fica aqui torcendo que o prefeito tome decisões para que tenha um resultado fidedigno que a população merece. E dizer aqui ao meu amigo Solon que, com relação à casa, unido, a casa bem disse aqui, mano, me lembrou de que nenhum comunicado foi nos dito aqui por nós, que nós passamos, mas nem isso não nos fez, nem com nós como representante nos foi passado nada do que aconteceu. E eu acho que era um momento oportuno para a Copasa aparecer, dar as caras e dizer o porquê, o que exatamente aconteceu, porque até hoje não se sabe exatamente quem não esteve lá, como o pastor Carlos Lucas, uma dela, e alguns outros vereadores que lá estiveram, para saber exatamente o que aconteceu, mas não, enfim. O problema é que a comunidade fica segura, sempre ouvindo dizer que o problema vai voltar, que vai ter que trocar para outra bomba, que tem outro problema por vir, e a gente, a qualquer coisa na cidade,
quebrar, que já disse que vai faltar água de novo. A população está alarmada, está com medo do que está acontecendo nessa administração da Copasa, e a gente sabe que nada acontece com a Copasa. Nada tem acontecido, não é? Ministério Público não tem as promotor, Câmara de Vereadores faz muito, prefeito tinha que o grau de responsabilidade que merece o caso. Então, fica nas calças. A cidade não tem liderança aí, fica assistindo. Depende na direção que tem. Porque me parece que sempre existem uns problemas, umas empresas assim, que tem município que tudo faz e nada acontece. Quem tem poder para poder penalizar não fazê-lo. Ver assim, os ataques, são sofrer, nós como os representantes temos que tomar tempo, temos que falar, dar uma satisfação semana aí, cidade praticamente as pessoas se tomam, tem água, um repasso no sentido de o que aconteceu, desculpas, não tem nada, então assim, sabe que é exatamente qual o grau de, eu não sei se elas viajam água e tomaram banho, se deliciaram com água, mas Nanuque, a situação, eu que fiquei aqui, e como acredito que quase todos ficaram, dos vereadores, nós presenciamos a cidade em crise, cidade, historicamente, a gente já vem passando por grandes problemas, mas esse então, e sem nenhum retorno de explicação para a comunidade, nós achamos no mínimo irresponsável pela Copasa. E nós queremos aqui sim pedir que ela venha tratar com a comunidade, que a Copasa possa vir, se retratar e consertar qualquer coisa. Mas o mínimo que poderia ter feito é se retratar do ocorrido. Obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Carlos Lucas. Senhoras e senhores, vereadores, mais uma vez. Público de casa, o pessoal que está apertado, as coisas vão comer. Eu falei na hoje de manhã, e vou repetir aqui, eu não vim para ser vereador, para ficar aqui enganando o povo. Eu vim para trabalhar. Para trabalhar mesmo, pesado. Esses 4 anos, eu não estou nem preocupando se eu vou ser eleito ou não. Então, se for para chamar, apertar, denunciar, ter, cobrar, nós viemos aqui para trabalhar para o povo, não para o governo, para o governo andar para frente. Eu vejo que o governo tem boas intenções, mas eu estou andando chateado com algumas coisas. Eu estou andando muito na cidade, né? O prefeito, ele não é culpado, mas ele tem o poder na mão. E pontos que eu faço muita indicação, vocês sabem disso. Eu ando muito à noite, andei ontem à noite, ontem, vou andar hoje. Mais tarde hoje, lá pelos Adélfia, procurando luz apagada, lá tem um monte já. E assim, parece que a gente tá brincando de ser vereador. Entendeu? Você pede uma coisa pro secretário, fica te cozinhando. Eu sou assim, eu peço uma, duas, três vezes, não atender, aí eu parto pro outro lado. Entendeu? Eu não tenho negócio de ficar pedindo muito, não. Então eu tô muito mansinho, tô bonzinho, mas se eu tenho que começar a doer, eu vou também começar a mudar minha voz. Entendeu? Eu vou começar a mudar. Vou botar outro estilo de trabalhar, porque eu não estou gostando. O governo está bem, tá. A coisa está machucando. Eu moro no DR. Eu moro numa rua ali, numa região. Tudo bem que vai calçar, eu espero. Mas, poxa, aí de casa pela rua Bueno, mil buracos. Pela minha. Nem se fala, pela Jorge se fala. Eu tenho indicações de patrulhamento aqui lá, tudo lá. Lá nos Adelfos. Pois o povo está reclamando, pelo menos eu só não compro do meu bolso de dinheiro, não, eu ia fazer igual estou indo lá, para bater lá, porque lá o povo sofre, lá quando chove, é dois, quatro, um está na lama e um parece um ônibus, uma coisa normal, lá na rua das ordens, eu fiz um funeral ontem, lá ontem, na rua, parecia um rali, sei lá, que lugar que lá. Troço lá. Ah, meu Deus! Eu fui pela zona reta
ontem de novo, da noite. Tá normal. Pelo menos. É pra controlar. Botar um, sei lá, um site, qualquer coisa. Até que a gente consiga. Eu vou ter um particular com o secretário de obras. Eu pedi essa semana para poder tirar uma placa ali. Lá no. Uma placa tá lá. Demorou 4 dias para tirar a placa. Entendeu? Eu só não tirei porque eu tava de carro, a placa eu pegava ela. Então assim, eu vamos, aqueles que tá afim, né? De meter a mão na massa mesmo, nós precisamos sentar com as pessoas para poder ver o cronograma. Amanhã, segundo o nosso amigo Sérgio, amanhã a patroa vai para Vila Gabriel Passos. Amanhã cedo. Vai para lá. Amanhã a patroa vai para lá e a outra está pronta, a outra. E amanhã a outra vai fazer já o teste. A outra aqui vai ficar aqui na cidade já prontinha, já. Vai trabalhar, né? Então, a Vila Gabriel Passos amanhã e a outra já está prontinha para trabalhar. Então nós precisamos ver se esse negócio andando. Eu não estou abrindo mão das coisas importantes. A Copasa importante é, o socorro importante é, mas tem coisa aqui que é bem importante. Então, assim, outra coisa, eu perguntei aqui para Gils, correta, para Mandela, e pergunto para quem quiser aqui. Gente, pelo amor de Deus, eu ando muito na cidade, ando muito. Eu paro a van aqui, pego a moto e vou andando. Eu nunca vi esse carro de som anunciando esse PTU. Nunca vi, eu nunca vi. Se anuncia, parece que ele me vê de mim, tem uma coisa de som. Eu nunca vi o carro de som falando que o IPTU tem um desconto que foi pagado. Nunca vi. Você já viu? Alguém já viu aqui? Pelo amor de Deus, nunca vi. E foi combinado, presidente. Foi combinado do carro de som anunciar o desconto. Foi prorrogado, foi. O povo tem que saber. Né? Então assim, eu sou defendo o governo, mas eu estou aqui falando com o vereador. Então assim, carro de som não está. Tem que anunciar. O povo sabe disso, né? Outra coisa, indicação de vereador aqui, é fácil de resolver. É fácil. Um monte de ações nossas não resolve dinheiro. Outras falta atitude. Então vamos. Eu preciso que o governo pegue nossas indicações e veja aquilo que é que pode resolver e bota numa fila para poder ler lentamente cada uma. Porque senão nós já estamos aqui. Palavra, vereador. Brilhar mais suas palavras. Esse é que tem requerimento que só resolve com atitude, não tem despesa, né? E que faça um cronograma desses requerimentos, não foi isso que você falou? Então pode botar a Copasa no primeiro lugar, porque não tem despesa. Sim. E é a mais importante. Não tem despesa dura e mexe com 42 mil pessoas. Ela é importantíssima para o município e não tem despesa. Tem lucro. Não tem só coisas que precisa. Então, voltando aqui a fala aqui, obrigado aí pela sua fala. Nós já estamos na indicação 300 e tantos já aqui, ó. Se isso não abrir o olho, se não fizer coisinha, as coisas que são mais fáceis de fazer, vamos chegar a 500. E não vai fazer nenhuma. Então assim, porque eu uma boa, eu torço muito para Roberto, o governo antes, se dê bem. Porque o governo se dando bem, nós todos dá bem. Pastor, a palavra aí. Nos 4 anos que se passa. Cada ano, eu acredito que entrou aqui na casa, aqui na Câmara, de 800 a 1.000 indicações. Se naquele ano, fez 10 pontos. E tenho certeza que esse ano, pela aqui de indicação que se faz aqui toda semana, vai chegar em dezembro, nós estamos aqui quase 1.000 indicações. Se 10% foi feito, é muito. Então, isso aí. Então assim, outro ponto aqui, eu disse para vocês que eu, irmãos, que eu ando muito, né, e assim, existem os locais, o passa, tá tudo bem, o meu passa, então a pessoa tem que fazer também, mas, também
o garçom para divulgar a campanha para o povo, para o pessoal respeitar o horário, não jogar o lixo na rua. Assim, é lamentável. É cultura de bicho, sabe? Tem pessoas que, infelizmente, não respeita. Tem coisa que tem outra coisa também, às vezes também, a cultura também não ajuda. É, tinha ali, o presidente, tinha ali, ó, na entrada da vice-presidência ali, tinha lá um geral de madeira. Era feia, mas ajudava. Aí foi lá, recolheu tudo lá e derrubou o geral. Pô, derrubou, bota um melhor então. Aí tá lá, 50 sacolas do bolo das escadinhas. Tá lá, tudo no chão aí, cachorro rasga, tudo rasga. Quer dizer, eu acho que nós temos que correr. Hoje eu tava assistindo hoje uns vídeos hoje, lá de Marataíz. Poxa, dá inveja. O povo andando tudo bonitinho, tudo arrumadinho. Poxa, se Montanha dá certo, se São Mateus dá certo, Mucuriti dá certo, aqui dá certo também. Entendeu? Nós aqui, nós vereadores, prefeito, nós temos o poder de resolver isso. E se nós não abrimos os olhos, nós esses 4 anos aí tapeando. Foi de vereador, que é prefeito. E a gente precisa ver as coisas mudar. Né? Só não falou assim, a copada tem que ver, tem assim. Mas é problema com o cavalo, com o carro. Tem gente que quebra as lâmpadas na rua, quebra lixeira na rua. Eu fico perguntando, qual será esse das pessoas então? Alguém que faz algo de bom, ninguém vem bater palma não. Você faz algo de errado, todo mundo cai matando. Gente, nós precisamos lutar para mudar a cidade. Nós viemos aqui para mudar, gente. Nós não podemos sair daqui esses 4 anos sem as coisas acontecer, não. Outra coisa aqui importante, nós precisamos que haja um cronograma de atendimento do Giovanni, do pessoal da cabina. Podas. A cidade está escura. Tem lâmpada, mas as árvores podar, tem que ter um cronograma. Aí fica brincando aqui. Vereador, a palavra. Esse assunto aí é como diz o outro, né? A gente está vendo acontecendo, mas eu acho que eles não enxergam. É essa atitude que a gente toma aí, igual eu mesmo tomo, que eu pego a pessoa e faço. Aí acha uns aí na rede social que falam. Não é obrigação. Então é obrigação minha o quê? Largar a cidade ficar do jeito que está, sem iluminação, giro da forma que tem. Se eu não ajudar a contribuir, eu vou pegar aqui, vou pedir exoneração no meu carro, porque secretaria, você vai pedir ali, pede um ofício, fica ali 3-4 meses para resolver uma poda embaixo de uma luminária, é uma covardia. E quando você vai pedir para a poda, com sua própria mão, com o seu mesmo funcionário particular, qual eu faço, fala que eu não posso fazer. Então, o que fazer? Se não for indicar, se for pedir, se for fazer. Então, fica uma situação dessa, igual o senhor está cobrando aqui. Que os outros vereadores passando ali, vai na prefeitura ali, ó, e pede só porque espera a gente que pede na ofício, mas não indicação. Fica essa situação dessa, você fez a conversa, seja pior. Continuar os 4 anos, toda vez você tirando, você pede indicação, eles não vão fazer. A população cobra de você, que a gente fica na situação com as mãos atadas. E agora já falei, eu vou primeira vez, segunda vez não faça, eu vou lá e corto. Então é isso aí. Olha, com todo respeito a todos os detalhes, as coisas não podem continuar assim não, viu? Como vereador, eu exijo que o secretário de meio ambiente faça um cronograma de poda de árvore. Porque o trem parece que tá brincando com a gente. Tá brincando. Tem uma mulher ontem me xingou ontem de manhã lá na Rua Alegre, como se eu fosse culpado. Ela e falou na casa, fumando maconha na porta da casa dela. Eu fosse culpado. Já pedi, falei. Quer dizer, peço o que quer dizer então? Lá na porta de casa, fumando maconha. Eu fui ligar o farol da. Aqui não. Não fuma aqui não. Fuma lá pra longe. Não. Quer dizer, então. Desse cronograma de uma coisa, presidente. Nós aqui pedimos um monte de braço. Afinal, os braços. Tem que nos chamar, tem que nos falar, olha, nós vamos pegar esse. Nós temos que saber. Nós temos que ter noção do onde é que o governo está trabalhando. Comprou com os braços 50, tá bom. Então, ó, vereador Solon, o senhor pediu 5, nós vamos descer o 5 da SUS e tal. Tem que ter uma noção, gente. Tem que nos comunicar as coisas. O vereador aqui não
não avisa nada pra gente. Entendeu? Então, assim, nós temos muitas coisas a fazer, nós temos que o prefeito conosco. Não queremos mandar na frente, mas queremos um prefeito. Nós não queremos que ele venha aqui só nos pedir apoio só quando vai votar, não. Nós temos que participar com ela. Não. Olha ali, ó. Tá ali o filho pedindo para a rua. Tá ali falando. Tá desesperado. Depois da minha casa, na Travessa Indiana, uma rua que já tem umas 4, 5 casas já, escuro. Os caras estão fumando coisa lá embaixo agora. Precisa de um posto de energia. Não tem lá, não tem. Ele usava a energia do homem do lado da vizinha, a vizinha foi embora, vai cortar agora a luz dele. Ontem ele me pastor, ontem ele procurou o pastor, e aí não fazer? Eu falei o que para ele? Então essas coisas é urgente. Então assim, lá tem 4 famílias que moram ali naquela região, naquela rua ali, que estão pedindo por um poste. Então assim, eu fico perguntando, quem tem coragem de morar numa rua escura? Ninguém mora. Nós precisamos de uma participação, uma participação maior das secretarias, nos comunicar mais, sabe? Porque está bom. Um abraço a todos aí. Obrigado. Tem a palavra. É nesse sentido aí que o pastor, o Aranha, o Solon e o Edson Mandela falou também. Não de autoridade, né? Eu vou até, inclusive, fazer um pedido de ofício em relação à poda de árvores na casa, né, das proximidades. Ali da Cacique Mineiro, o pessoal do que foi dado ali, a iluminação está péssima. Até nas proximidades aqui do Banco Itaú. E eu achei engraçado eles nem responder, né? Mas eu levei um ofício pronto, feito de um vereador, né? É, lá no secretário de ambiente, deixando bem claro que não estou criticando a ação dele, mas ele tomou. Nossa, a ação aqui, vereador Gilmar Lemão, foi mudada. Você tem que protocolar no secretário. Sim, eu a ele, né? Voltei e fui lá para a fazenda ver como é que seria o ofício, né? E todo um procedimento. Quem, ou os secretários, ou para quem seja, que tenha conhecimento do regimento interno e a lei orgânica, e saber qual é a função do vereador, né? Principalmente para essa modalidade que foi instituída, né? Lá nessa questão de poda de árvores, o vereador chegar, aí eu pensei, né? Vou fazer aqui, senhor, gentileza, de oficiar ao prefeito, ao secretário, né? A poda de inverno. Eu não vou querer. Eu achei engraçado já que comentar o carro. Tanto que conseguiram não acharem, até de certa forma, cômico. E você ainda está no lucro, porque você tem que entregar, para não te entregar um projeto que vai ganhar recursos. E quando o prefeito disser para você que ele não quer o dinheiro que você está trazendo? Então, fica muito difícil ainda de entender. Então, você ainda está no lucro. Você ainda está no lucro. O outro ofício, senhor presidente, é que foi executivo das placas de regularização de trânsito que existe, de proibido estacionar e estacionamento regulamentado. Porque todo mundo tem um monte de placa aí, né? E sem só até na porta da casa, o cara vai lá e faz uma placa, coloca uma placa aqui, outra ali, tá pronto. Aí ninguém, a polícia, às vezes a polícia militar nem sabe qual que está regulamentada, qual que não está, onde você deve estacionar, não deve. Então a gente utiliza que o senhor envia ao senhor prefeito que possa enviar o relatório das placas de estacionar em todo o território do município que estão regularizadas pelo município e que mande a regularização, o decreto ou a lei que especifica essa regularização. Pois não. Eu queria
dizer o seguinte, a questão pública está o seguinte, em janeiro, tudo aqui está mudando já, em janeiro, 100% dos vereadores falaram que o prefeito pegou a cidade toda arrombada e que estava botando tudo em ordem. Fevereiro, a mesma coisa. Março, abril, maio, junho. Será que nós vamos chegar aos 4 anos com essa conversa? Que a cidade está arrombada, que o prefeito pegou tudo arrombado, tudo isso, tudo aquilo. Eu acho que tem que mostrar, igual exemplo que eu estou vendo os vereadores reclamando de secretariado. Eu gostaria de falar, eu gosto das coisas assim. Eu queria saber qual o secretário que manda na secretaria aqui. Eu quero saber um. Me dê exemplo que ele faz lá, sem que ele passe pela mão do prefeito. Então, mude-se os requerimentos, de mandar para a secretaria, de autorizar para fazer as devidas providências que a. Porque o prefeito já falou aqui em reunião, quando o vereador quiser alguma coisa, que passa por ele primeiro, para ele mandar para a secretaria. Eu acho que não é uma maneira de governar. Eu acho que não é. Você tem que dar autonomia para as coisas andar, senão não anda. As coisas ficam no meio do caminho. O que ocorre é isso. A governância, o Valdemar falou um negócio que eu não vou repetir, né, que está no plenário, mas poderia até repetir. Mas está ocorrendo o que ocorreu com administrações anteriores. Está se juntando tudo em cima de uma pessoa só e atrasando muitas coisas para resolver por causa disso. Está juntando tudo em cima do senhor prefeito por determinação dele mesmo. Eu acho que está errado. Ele tem que dar autorização às pessoas e depois cobrar. Você deu autorização, deu autorização do secretário. Não, bota e coloca outro no lugar. Agora tudo tem que ir para a mão do senhor prefeito. Quando ele tá, me permite a palavra. Quando ele tá viajando, vai ter que ficar tudo parado para esperar ele mandar. Eu acho que não está correto. Tem a palavra. Solon, você falou uma coisa correta e Mandela também. A gente vem naquela cobertura da ponte, tem uma engazeira que as galhas estão todas em cima já da cobertura. Aí eu falei para o rapaz do meio ambiente para tomar uma providência, porque na primeira chuva ou vento que tiver, vai quebrar toda aquela cobertura ali da ponte. Falou que eu tinha que fazer um ofício para remeter para a secretaria lá de meio ambiente. Falei, rapaz, se você já está vendo o caso aqui, está vendo o fato, o que eu tenho que mandar requerimento para você? Pega lá o facão e manda o povo fazer o serviço, rapaz. Aqui, ó, se a gente, um exemplo, Deus ajuda, isso não acontece. Mas como quebrar a barragem aqui do Pampam, se você, direto de um fazendeiro aqui, se você for resolver na prefeitura, filho, a água passa por cima de Nandu. Que você tem que ir em tanto lugar para dar entrada nisso, naquilo. Eu estou dando só um exemplo, porque não anda. A administração não anda. Talvez não é tá pecando sem saber. Porque a administração, você tem que dar condições à pessoa, depois ir lá e cobrar. Você fez. Eu queria só para completar, Mandela. Senhora presidente, nós vamos fazer um giro aqui, 360 graus. Eu, na semana retrasada, eu peguei, comprei, fui lá do outro lado e comprei três vidros. Um eu coloquei água direto da torneira da Copasa. Aranha, que era o seu interesse. Peguei o vidro, coloquei água da torneira da Copasa. Peguei outro vidro, vim aqui na cama, peguei um copo, um vidro dessa água aí da garrafa, do garrafão, em outro vidro mineral. E peguei lá em casa outro vidro e peguei água do filtro. Isso foi há 15 dias atrás. Passei para Salim mandar o setor lá da faculdade fazer análise. Quando foi agora sexta-feira,
passou no Globo Repórter falando sobre o filtro, que a melhor água que tem é passa pelo filtro. Inclusive no Brasil, o filtro do Brasil é o melhor filtro do mundo. Do mundo. Inclusive o Instituto lá do Rio de Janeiro fez uma análise da água tirada do esgoto e colocou como é que fala do filtro? A vela. Com a vela do filtro e a água saiu do jeito de beber. Então eu estou falando para vocês que não é caro, não é porque é caro não, mas é economia. Vai ser economia na saúde e economia no bolso. A partir de hoje, a partir de dias atrás, eu já venho tomando água do filtro. Eu parei de comprar a garrafa. E estou dando a sugestão também para a senhora presidente, para mais aqui. Comprarei o filtro. Já tem o ditado da luzinha que estava apagando. Então é vendo desse vai desfazer toda a municipalidade. Então fica aqui. Na verdade são os sais, né? Não é os sais minerais que se mantém com esse tipo de processo de filtragem. É muito mais barato do que pegar água in natura no rio e fazer o tratamento para deixar ela potável na nossa casa. O tratamento do esgoto é o mais barato. Eu imaginava que não, que o esgoto fosse o caro. E por isso que não se trabalha nunca com esse esgoto aqui da cidade. Mas não. É, o esgoto é o mais barato para se tratar. O caro, o mais caro é tratar a água e deixar ela nesse nível que está no seu copo aí potável. E isso é um absurdo a gente saber que era tão pouco que eles precisavam fazer e não fizeram até hoje. A nível de investimento. Cada um real, só você. E cada um real aplicado no tratamento de água e esgoto, cada um real, economiza R$4. Dá de economia R$4, vereador Mandela. Sim, voltando aí o assunto do a parte da secretaria do meio ambiente. A gente encontra vários resultados. Que a senhora aí toma providência em oficializar o prefeito desse assunto, porque a gente fica parado e chateado em social e na cidade inteira, porque diz que falta atitude da gente, mas só que a gente procura quem está na secretaria, igual o Solon acabou de falar também, o secretariado não responde pela secretaria. Seria viável, então, tirar o secretariado e deixar só o prefeito responder, levar diretamente o prefeito. Fazer isso assim agora, a dona Valdirene aqui, eu vou fazer um ofício para o secretário de e vou levar encaminhado o prefeito, porque eu levei um ofício do evento lá da Vila Nova, foi liberado para mim na feira, depois passou pelo prefeito, que o Toninho saiu correndo para ir lá no gabinete. Então eu vou falar isso aqui, vou complementando a fala do vereador Solon. A gente fica parado no tempo, sem poder resolver o problema, porque o secretariado não responde pela secretaria. Então a gente está tendo essa de um vereador e representante. A gente tem uma resposta. O vereador alemão feito que botar na para botar para o meio ambiente. Então que a senhora oficializar o prefeito nessa parte aí, com o secretariado nesses atos aí. Com se protocolar não. Se alguém não foi lá ainda para saber como é que faz esse procedimento, é você preencher uma folha, né, de vários, até cômico, né? É um preenchimento absurdo. Amanhã, se alguém estiver duvidando, passa lá na secretaria e faz um pedido de poda de árvore. Vocês vão ver. Pede seu CPF, identidade e um monte de coisa, viu, Edson? Não foi nem protocolar, não. É um documento que eu achei aquele cômico. Põe a poda. Né? Isso. Obrigado. É isso aí. Fica difícil para a dificuldade que a gente já vem encontrando no município. Principalmente essa parte de poda, limpeza e capina, a gente vai encontrar mais barreiras ainda, porque as ruas que limparam estão pior do que estava. Então, é igual eu falo uma coisa para a senhora aí, que venha tomar providência da melhor forma, que a gente venha tomar atitude também de estar fiscalizando e falar pessoalmente com o prefeito. Essas atitudes que estão sendo tomadas aí, estão atrapalhando o governo, atrapalhando nós também como vereador.
Então fica aqui as minhas palavras aqui, conjunto os meus vereadores, que a gente tomasse a providência de ajudar, eles ajudar a gente também. Ô Edson, obrigado pela... Ô senhora presidente, então tipo assim, quando a gente dá até uma dica, né, não sei se é dica, mas enfiar, quando não existe, você chama um vereador, qualquer vereador, que é o fiscalizador, chegar com ofício e a pessoa não receber, não. Chegou com ofício, recebe o que vai fazer, se vai fazer, mas não existe um vereador chegar em qualquer órgão público, municipal, com ofício e ninguém receber, isso não existe. Ô Gilmar, só uma fala aqui, deixa eu entender, eu fiz algumas solicitações de podas, e quando eu fiz, eu preenchi lá na fazenda um documento completo, especifiquei o local. Por eu ser vereador, então eu não pago, né? Aí demorou 2 dias, o Giovanni me deu o documento, porque o Giovanni vai para lá, abre o protocolo, vai para ele vai no local, tira foto das árvores todinha que você marcou, e vê se a árvore é ou não protegida, e depois faz o processo. Eu entendi, achei correto, aqui lá, porque... Pelo que entendi, por exemplo, eu pedi as podas do lado do Zaru, das 5 árvores. Ele foi lá ver se as árvores poderiam ou não ser podadas, entendeu? Então eu fiz no meio-dia, no outro dia, ou seja, depois de 2 dias, ele me deu, inclusive até achei interessante. Ô Carlos, só uma questão de ordem. Tinha uma foto. A questão não é o procedimento. Eu não quero questionar nem entrar nesse mérito seu, não. A questão é que o vereador, ele chega em qualquer órgão, está com ofício, a pessoa tem que receber o ofício. A gente, você, preencher, não dizendo a questão da burocracia, de não querer. A questão é porque está errado. Aquele procedimento para vereador está errado. Então, tipo assim, não é nem questão de discutir isso. O que vai fazer se o procedimento lá do secretário ou a questão do executivo em geral... É outra situação. O vereador chegou com ofício e recebeu o ofício. Ponto. Acabou. O procedimento de como será feito, aí já é outra questão. Só para... E não discordando do que você acha correto, entendeu? Só a questão do ofício, o vereador municipal recebeu a ação e já para cá a resposta. Entendi. Continua aberta a palavra. Agradeço a presença do povo. Nada mais a tratar, declaro encerrada a sessão.